What's up? Calma, tá balançando? Tá balançando. Tem canoinha ali, ó. Olha, olha a olhada, tá se espiando. Não, vai dar a volta. Não, a prainha se enche rápido. O cantinho tem coisa. Tá fazendo vídeo, tá no vídeo. Ah, tá no vídeo, tá, ó. Pera aí. Ela que tá no vídeo. Tá em trilha sonora já, ó.